percebi que eu já não sei como me despedir. Eu te disse que eu não era dessas que se apegam e não te deixam mais ir. Eu tenho um coração de pedra. Como você conseguiu entrar aqui? Essa porta tava trancada. Só você sabia como invadir. E não era assim que era pra ser. Mas é tarde demais porque você me enfeitiçou. Olhou no meu olho e sem fazer nada cê me transformou naquilo que eu mais dizia que eu temia. Eu não podia me prender aqui. Cê me deixou de um jeito que eu não soube controlar. Já não é mais responsabilidade minha. Para de tentar me confundir assim. Me apeguei, não te deixei mais ir. Eu tinha um coração de pedra. Você descobriu como entrar aqui. E a porta que era trancada.